dobro, ma dobro, sve smanj. Bravo, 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 bravo. Prolazi ga. Pa svi, prolazi, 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 prolazi. Dobro ima, jaj. Opa, opa, opa. Sopi da se pa kada na Tem ele em casa, a ver no computador. Ah, mas é. Agora para tu. Não desliga mais. Não desliga mais atrás. Atrás deixa andar. Deixa tudo ligado, não deixei nada. Atrás deixa andar. Uma estrada. Atrás não está mal. Pô, deixa ali, como é que é? Está ali na sua. Olha, não, sim. E este aqui também ainda sou. Papá, aí vai fazer um pneu. Vai para ali. Não pegaste com o pneu naquela pedra? Mas também tivemos ali à espera para fazer tudo. Para cá. Vai, para cá. Vai. Para cá, para cá, um bocadinho. Vai. Thank you.
não vou. É o eixo de trás, tem que raspar um bocadinho. Tem que dar o ovo. Assim que está, é assim que está. Vira um bocadinho mais para mim! É o eixo trás, está-te a pegar! Vira para mim, vira para mim! Isso! Agora! Isso! Vira mais para mim um bocadinho. Isso, assim, agora para lá, agora direito. É a roda, é o eixo atrás que pega. Está a bater o eixo. Vou meter uma pedra ali no meio. Aí está, amiguinho. Vai que já está bem em baixo. Já está bem, já deixo. Nossa, Marcos.